Galera, vocês não sabem o que eu achei aqui. Vem comigo, vem comigo. Vem comigo. Olha essa porra, viado. Mano, bota o meu meme aí. Eu adoro o quê? Eu adoro espada. Olha isso. Galera. Galera, olha essas espadas. Espadas, espadas, galera. Eu amo espadas, galera. Puta que eu pariu, viado. Essas espadas são muito lindas, viado. Meu Deus, velho. Tô atiçado a pegar uma espada. Tô atiçado a pegar uma espada, viu? E... galera, olha. Tem a... tem a espada do Zaraki. Tem a do Ichigo. Tem a espada do Zoro que eu tenho, velho. Pra quem não sabe, eu tenho três espadas do Zoro. E as três estão aqui, ó. Essa branca, essa vermelha. E essa preta aqui, ó. Que é as três que ele usa atualmente. É isso aí, galera. Daqui a pouco tem mais. Manda um beijo aí. Um beijo aí. Tchau. Um beijo pra vocês. Lindos. Gostosos. Deliciosos. Te amo. Ela é a Isabelle. Ela é poser, tá? Ela é poser, tá? Ela só tá indo pelo Júlio Cossiello. Thank you.
Estamos felizes, cara! Pessoal, com isso encerramos mais essa edição do Anime Friends, né, Fatal? É, galera, se você gostou, claro, já larga o seu gostei aí embaixo, porque foi um puta de um trabalho fazer isso pra vocês. E, galera, esse é o cenário final do Anime Friends. E até... Até a próxima, ó, aqui, ó, a mochila gorda. Vamos lá, Fatal. Tchau! Bora, tchau!